Atendendo os pedidos, hoje eu vou fazer o pão de queijo de liquidificador. Então, para começar aqui, ó, já tenho aqui no meu copo do liquidificador, vou colocar leite. Vou colocar o óleo. Vou colocar um ovo. Vou usar o queijo Minas ralado, que é um queijo caseiro, mas pode ser o parmesão e pode ser também mussarela. Esse queijo aqui é o queijo lá do sítio da mãe do Alessandro, ela que faz. E vou colocar aqui o polvilho. Esse polvilho aqui é polvilho azedo, que nós sempre trabalha com polvilho doce, né? Porém, hoje eu estou usando o azedo. Então vou tampar aqui e vou liquidificar. Não de bater, que agora eu já tenho as forminhas já untada, eu vou despejar. Então essa massa ela fica bastante espessa. Se ficar muito concentrada, pode colocar mais um pouquinho de leite até ela dar um ponto de escorrer, que ela fica bem homogênea. Não coloquei sal, porque esse queijo que a mãe do Alessandro faz é curado na salmoura, então já tem o sal suficiente, viu? Então eu vou tentar colocar aqui nas forminhas de forma que fica tudo igual, os pão de queijo ficar do mesmo tamanho, né? Aqui eu tenho 12 forminhas de número 7. Não pode colocar muito, porque senão o pão de queijo vai derramar. Então, que eu coloquei nas forminhas, agora eu vou levar no forno pré-aquecido, de uma média de mais ou menos 180 graus, porque aqui eu vou usar o forno a lenha, né? Então a gente calcula isso aí. Bom, gente, aqui depois de 30 minutos o pão de queijo já assou. Vou mostrar para vocês que ele cresce muito e ele não fica bem uniforme. Se encher a forminha um pouquinho mais, ele vai até derramar. Então vou abrir um aqui para mostrar como que ele ficou por dentro. Então pode observar que ele fica bem macio. Para quem tem dificuldade de fazer aquele tradicional, que a gente tem que amassar e dar mais trabalho, né? Fica essa sugestão.